Então, galera, mais uma vez cheguei aqui a atrapalhar sua vida maravilhosa que Deus deu para você viver para assistir minha vídeo. Então, não fica triste, vai gostar muito sempre quando você vai vir aqui para assistir meus vídeos. Então, por que os indianos sempre ficam bloqueando você nas redes sociais? Depois ele volta a desbloquear também. O que significa? Coisa de criança ele está querendo com você ou brincadeira? Muitas vezes você vai ficar pensando estranho, muitas vezes você vai falar, tá bom, então sai fora da minha vida, porque você foi uma puro golpe na minha vida, que me enganou bem gostoso. Então, galera, vou falar algumas coisas bonitas, como que vai resolver no seu caso também, quando uma pessoa estrangeira você fica bloqueando, depois fica desbloqueando. O que significado? Se você gosta de assistir minha vídeo, se você tem uma dúvida, pergunta, consulta sobre seu relacionamento, qualquer coisa, manda mensagem no Instagram, mesmo nome com João Indiano. Vamos fazer uma consulta, videochamada, vai ajudar bastante. Então, você tem que entender assim, bem simples, que uma pessoa quando você bloquear, desbloquear é outra coisa. Quando a pessoa você bloqueia, significa que você é brasileira. Mulher brasileira já descobriu algumas coisas da vida dele. Por isso agora ele não está conseguindo mostrar cara dele aí frente de você no chamada. Até ele não consigo fica mandando mensagem também. Porque você já descobriu coisa verdade no vida dele. Pode ser você já descobrir que ele está te enganando, pode ser você já descobrir que ele está brincando com seu sentimento, passando tempo, até você já descobrir e que ele só queria essas coisas safadeza comigo, até você já descobrir que ele é casado, mas ele está mentindo, até você já descobrir que ele não está querendo visitar no meu país, só fica dizendo que eu vou visitar. Foi 4 ou 5 anos. Até, mais uma coisa vou dizer, se você já descobriu que ele tem namorada também, mas ele está falando o tempo todo, eu amo você também. Então, tantas essas coisas, se você já descobriu, até ele já entende isso também, que minha namorada brasileira, que já entendendo, já está sabendo que eu estou enganando ela. Eu estou brincando com o sentimento dela. Eu estou só querendo ver o corpo dela. É por isso agora ele está vergonha, tímido, nervoso para falar com você, para ficar com você, para ir atrás de você aí nas redes sociais. Por isso que ele começa bloqueando você. Não é outro motivo. Primeiro motivo é essas coisas que eu falei, todas coisas, nota aí no seu caderno, depois você vai ver na sua amizade com indiano, na sua conversa, tem que marcar o que eu falei, que uma coisa está combinando com você ou não. Agora, segunda parte é assim, se ele já descobrir sobre você algumas coisas, tipo assim, ele entrou aqui para fazer amizade, foi muito bom, mas depois começou gostando, ficou apaixonado por você, mas depois ele descobriu isso também, que você é mulher casada, você é mulher mais idade, você é mulher que tem filhos, você é mulher que não trabalha, você é mulher que não queria visitar no país dele, mesmo que você está querendo morar aí no seu país, você não quer, fica com ele, com a família dele. Então, quando vai acontecer essas coisas também, então as pessoas vão te bloquear sem falar nada. Porque ele sabe que não está dando certo, até eu vou ficar sofrendo por você, pode ser ele está amando você. Mas quando ele vai descobrir essas coisas, então ele não quer sofrer, melhor ele quer sair da sua vida para sempre. Então, isso é o segundo tipo de coisa que eu falei.
que quando a pessoa bloqueia. Agora, quando a pessoa bloqueia, depois começar, mesmo o José ele bloqueou, depois de uma semana, um mês, 2 meses, ele voltou de novo para você ver como que você está, perguntando. Muito estranho para você foi. Então, o que significado assim? Então, você tem que entender, cada caso vai ser diferente. Pode ser, no começo ele ficou muito bom, muito amoroso, carinhoso com você. Depois de um mês, algumas coisas que ele descobrir sobre você, até você descobrir dele, ele te bloqueou, até pronto. Não pode ser alguns problemas na vida dele também, desses dias, pode ser doença da família, ele está doente, então ele bloqueou para deixar ele um pouco tranquilo, até depois de um mês ele voltou de novo para conversar contigo, entendeu? Então essas coisas também pessoas fazem. Outro lado, se uma pessoa é bem safado mesmo, ele só quer brincar, então essa pessoa vai te bloquear, agora vai de novo desbloquear você, mesmo que ele vai só querer brincar, entendeu? Então você tem que descobrir qual é o tipo de lista que eu falei aqui que está combinando com o seu caso. Primeira, segunda ou terceira que eu falei, que você vai entender porque ele fica bloqueando você no Face, nas redes sociais, tudo. Uma pessoa quando é mais mentiroso, então ele vai te bloquear, depois vai voltar de novo. Significado que pode ser esposa dele, ele está querendo escondido algumas coisas com você, tá bem? Pessoa bloqueia você nas redes sociais para você não saber mais da vida dele, que ele é realidade. Você manda mensagem para WhatsApp que você não vai conseguir ver nada, entendeu? Eles facam assim também, até mais uma coisa também que eles facam, que ele não quer que você vai conversar com amigos dele. Isso é um cimento de indianos, é por isso também ele te bloqueia nas redes sociais, para você não ver os amigos dele, você não comenta nos amigos dele, não curte a foto dele, para outra pessoa entrar no seu PV. Então, essas coisas também existe, por isso que ele te bloqueia, para só falar com você no PV. Então tantas coisas, galera, entendeu? Mas essas coisas é mais pior, mais único, mais comum que pessoas estão fazendo no amizade, no relacionamento, bloqueia, desbloqueado no Facebook, no Instagram, no WhatsApp também. Então se ele já bloqueou, até foi muito tempo, melhor para você não procura mais, porque uma vez se uma pessoa já bloqueou você, até vai ter segunda, terceira, muitas vezes só vai ser situação assim. Então, um caso é melhor quando não foi bloqueio nada, foi sempre confiado, sempre foi verdadeiro, até sempre foi sem escondidas coisas, que caso vai maravilhoso, longo, entendeu? É só isso. Gostou? Deixa seu like, diga no comentário. Obrigado, John. Você abre os olhos das brasileiras, que ajuda bastante. Então, procura essas coisas que eu falei, que vai ajudar mesmo.